eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu quis fazer um negócio diferente para começar esse vídeo aqui, mostrando onde que eu botei as codornas agora, nesse lugar aqui. Foi aquela gaiola que a gente, aquela gaiola ali que a gente tava usando para botar os pintinhos, que eu botei a tela em volta dela, que a finalidade na real era pra botar as codornas mesmo. E aqui eu botei as codornas, ó. Eu resolvi fazer esse vídeo mais editado assim no começo, que eu achei interessante eu fazer. Se vocês gostaram, né? Deixa o seu like, hoje o vídeo vai ser bem curtinho, só mostrando mesmo as codornas aqui na gaiola. Botei esse coxinho aqui pra elas, ó. Aí tem outro negócio que eu penduro aqui com areia, pra elas ficarem ciscando. Tem as codornas brancas aqui, agora elas estão mais espertas. É, as outras não estão batendo mais nelas, entendeu? Aqui é tudo vazado, ó, tudo de grade. Aí eu botei um mato pra elas ficar brincando, aí se acabou de mexer ela, eu tiro. Tudo de tela. É, passa ar, sol e tudo certinho. Não tem mais agora porque ninguém reclamar que fala que minhas codornas não viu o mundo. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Ficou bem legal agora. É, não tem abafamento, não tem. É, elas agora absorvem o sol, entendeu? Fica um negócio bem da hora elas comendo ali, ó. Que bonitinho. Beleza? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Já sabe, né? Deixa o seu like, se inscreve no canal. Para colaborar com o desenvolvimento do nosso conteúdo aqui, beleza? O meu nome é Thales Pessoa e esse foi mais um vídeo aqui do Criatório. Valeu, falou e fui!